Ali fica branco, Ivone. Não aparece uma folha verde mais depois. Fica Mesmo ali é, fica branco? É milhares, Ivone, de gatos. Não é uma, duas, três, não. É bando. Mas aqui não vai dar pra ver a cor branca, não. Não, você vai ver só de perto. Olha lá, que Ivone, vem de lindo! todos os lados, garça, meu Então amor. já era pra gente estar lá, Ai, coisa mais Miriam. rica. Não vai espantar, elas não vão embora. Mas era pra ver chegando, Mas é Miriam. muitas, calma. É milhares, Ivone. Hã? Bosta de capivara? Olha, tem não. Dentro da cidade. Eita! Oh, galinha! E aí, onde a gente vai pra vê-las? Corredor. É? Dá pra passar aí, certo? Dá! Por aqui dá pra filmar melhor, né? Olha o passarinho, né? Que alegria! Daqui mesmo, vai mais perto não. Não? Não? Aqui tá bom? Aqui nós viemos aqui para filmar as garças. A revoada das garças. Elas começaram a chegar. Vieram pousar. Pousar. Daí a Miriam falou que elas dormem aqui. Elas deixam essas árvores todas branquinhas. Todas branquinhas. Mas a gente aqui no vídeo não consegue vê-las branquinhas. A gente tá vendo elas pretinhas. Por enquanto não, porque o sol tá se pondo. Na hora que terminar Ah, é por causa do pôr do sol que dá reflexo. É, daqui a pouco Mas vai elas estão começar. chegando. Estão chegando. Aí Elas ó vão o chegando voo em bandos delas, ó assim o e você voo. vai ver no céu, assim, ó. Ó o voo Dá pra delas, pegar ó. assim e pá. Ó e que voar, lindo, chegando. ó. Ó que lindo. Vem de todos os lados, norte, sul, todos os lugares vem da garça sentar aí. Elas estão Chegando chegando. bastante daqui, menina. Olha lá, É, agora cadê? tá chegando de lá. Daqui a pouco começa a vir de lá do centro, Olha que que passa por lindo. cima da praça Olha. Castelo Branco. Elas vêm passando na nossa cabeça também. Passa em cima. Ele vem de lá de cima, Ivone, de lá do alto da cidade, passa em cima Aí, da ó, praça elas Castelo começam Branco e vem bater aqui embaixo. pousar nos galhos Vem de das lá de árvores, cima, olha. mas vem de monte. Como é lindo, Olha né? lá, vem de montão. Aí, Ivone, Do lado olha do o pé de tanto que mão. tá vindo aqui, ó. Cadê? Olha lá, do lado do pé de mão. Olha Ah, lá, tanto que vem vindo lá. deixa eu ver se Tá dá vendo pra ali? Elas vêm fazendo visualizar. um desenho no céu, ó. Olha lá um risquinho desse lá no céu. Ah, é porque tá ainda muito. Elas estão altas, mas elas vão baixar aqui, elas vão descer. Não consigo filmar elas assim. Tem que aumentar. Cadê? Não consigo filmar elas no céu. Ah, Vamos sentar aqui, ó. Estão pousando aqui, ó. a câmera não é boa pra isso. Ai, que lindo! Que lindo! Que lindo! Branquinha, né? Que linda. Não dá pra ver por causa do pôr do sol ainda. Daqui a pouco vai começar a ver, tem tudo branco. Não fica quase folha verde aí. Olha que lindo! Tanta garça. Não!
Nossa, olha que lindo. É um cantar e canta, canta, canta. Canta? Nossa, tá pronto. E depois faz umas revoadas. Sai um tanto, vai tchá, e dá aquela revoada assim. E faz aquele desenho no céu e senta e deita de novo. E senta de novo, Ivone, coisa mais linda. A outra chegando aqui, ó. Tem umas que se perde do bando, né? E vão chegando. Aí depois chega 2, 3 atrás, olha lá, ó. Chegou. Lindo. Olha mais aqui, ó. Olha o povo. Lindo, que lindo. Que lindo. Isso aqui é dentro de outra floresta, na rua Tucano, antes do cemitério. Olha. Aqui, Ivone. Hum? 2 ararinhas. Hum. Aí, Ivone, olha lá o tubarão. Ah, que lindo. Eu vou dar uma desligada porque vai ficar muito longo o filme. Ai, que lindo. Chegando. Ai, que lindo. Olha o povo. Ai, ai, ai. Como é lindo, como é lindo. Olha só que ele Tem umas que sentam às vezes na beira da represa aqui.